Hoje é o dia histórico de Santa Catarina para o Brasil, né? Nós estamos iniciando agora a maior campanha de vacinação do mundo. E nesse momento estão embarcando aqui na base aérea de São Paulo as primeiras doses para o nosso estado e hoje mesmo iniciaremos a campanha de vacinação contra o coronavírus em Santa Catarina. Hoje à tarde, se obviamente as vacinas chegarem, né, como combinado, nós imediatamente já faremos o catálogo, a separação dessas vacinas por necessidade de municípios e região, mas hoje sim iniciaremos com o evento em Florianópolis com o governador, ainda a definir o horário conforme a chegada das doses. Muito importante nós entendermos que esse é apenas o início da vacinação. Provavelmente nós passaremos o ano inteiro de 2021 envolvido nessa questão de vacinação contra o coronavírus. Então, tudo que foi posto até agora, a necessidade de manter as regras sanitárias é fundamental. Estamos num momento importante, ele vai nos trazer uma outra perspectiva, mas as pessoas precisam entender, o vírus continua entre nós e nós precisamos continuar nos cuidando. É gratificante, é muito sofrido, né? Foram 10 meses que a gente vem enfrentando essa pandemia, mas é impressionante perceber a capacidade técnica do ser humano, a resiliência e quando a união de forças faz o que foi feito no mundo inteiro para se conseguir vacinas no tempo recorde, isso é gratificante, apesar de todo o sofrimento que essa doença nos trouxe. Que coisa maravilhosa isso, né? Esperamos que chegue ao seu destino e que rapidamente as pessoas comecem a ser imunizadas.